É, minha rapaziada, o mês de maio tá cobrando um preço altíssimo do Fluminense. O mês de maio até aqui, e lógico, só tem como ser até aqui, amanhã já acaba o mês. O mês de maio tem cobrado um preço altíssimo do nosso tricolor. Além de algumas lesões, o Fluminense atravessa o seu pior mês em 2023 e olha que é um mês recheado de momentos decisivos para o ano do Fluminense. O Fluminense até aqui já foi campeão carioca, mas eu tenho certeza que você que está aí do outro lado, assim como eu, torce para que mais títulos, que mais glórias cheguem nas Laranjeiras. Mas nesse mês de maio foi realmente um divisor de águas e jogou um balde de água fria bem grande na torcida do nosso Fluminense. Eu acho que muita gente ligou o sinal de alerta, tem muita gente preocupada e com toda a razão. E com todos os motivos, o Fluminense no mês de maio ostenta 3 vitórias, 3 derrotas e 2 empates. E assim, como eu falei já no comecinho do vídeo, é um mês de muitas decisões. Eu acho que só não foi um mês ruim demais até por causa dos resultados na Libertadores, que tornaram o grupo do Fluminense, que na teoria era o grupo da morte, tornaram o grupo muito fácil para o Fluminense classificar. Basta apenas um empate nos próximos 2 jogos e temos um jogo em casa ainda. Vale a gente lembrar isso. Já temos no dia 1º, quinta-feira, uma decisão importantíssima na Copa do Brasil contra o time da Lagoa. E eu acho que o Fluminense tem tudo para reverter essas últimas imagens negativas nessa partida. Então a gente vai falar um pouquinho sobre esse mês de maio. Tudo que ele cobrou, tudo aquilo que o mês de maio nos expôs de dificuldades e o que precisa ser feito para ser corrigido. Nós vamos falar sobre tudo isso aqui no nosso vídeo de hoje. Me chamo Gabriel Neves, esse aqui, como vocês podem ver, é o canal Quintal Tricolor. A gente está sempre por aqui trazendo muita notícia, muita informação e algumas reflexões, como no vídeo de hoje, sobre o nosso Fluminense. Te convido, caso ainda não seja inscrito, a se inscrever aqui. Dar esse voto de confiança pra gente e nos ajudar a crescer cada vez mais aqui no YouTube, assim como a gente vem fazendo até esse presente momento. Mas para isso eu preciso da tua ajuda. Não é inscrito ainda? Se inscreve e em troca da sua inscrição, nós vamos estar sempre nessa parceria aqui. Você é inscrito, eu trago notícia, te deixo muito bem informado sobre o Tricolor e assim a gente vai nessa troca. Te convido também a deixar aquele like, porque tem gente que vai até o final do vídeo e não curte. Então, já deixa o seu curtir aí. Eu sei que o momento do Fluminense não é bom. Eu sei que o Fluminense não tem nada pra gente curtir, meu irmão. Mas já deixa aquela curtida aí, porque é muito importante pra gente também. Fica com a gente até o final do vídeo. Lá no final do vídeo, eu quero o teu comentário, porque a gente tem que refletir, a gente tem que trocar ideia, a gente tem que falar muito de Fluminense. Então, lá no final, eu quero o teu comentário pra eu saber o que você tá achando do atual momento do nosso tricolor. Como eu comecei o vídeo lá na introdução, temos que ligar o sinal de alerta. Estamos em um mês que está acabando, que foi muito decisivo, e iniciando o mês de junho, que não vai deixar nada do que aconteceu em maio ser esquecido. Mas para que a gente tenha um mês de junho melhor, o Fluminense tem que melhorar e melhorar em muitos aspectos. Eu acho que contra o Flamengo, contra o Botafogo e o The Strongest, o Fluminense sofreu além do necessário. Eu acho que esse time do Fernando Diniz não tinha sido colocado à prova da forma como aconteceu, com jogos em sequências, com muitas viagens. O Fluminense viajou bastante. O Fluminense estava na Bolívia, depois foi para São Paulo, jogou com o Botafogo no Rio. Muito complicado. O Fluminense viajou bastante, mas isso não é desculpa. Outros times também têm viajados. Mas claro, jogamos com o Cruzeiro também em Minas, temos que lembrar disso. Então as viagens também pesam em tudo que vem acontecendo no Fluminense. E o sinal de alerta fica ligado principalmente porque será que temos realmente um elenco em condições de disputar 3 competições em pé de igualdade? Brasileiro, Libertadores e Copa do Brasil? Será que de repente, não é o que eu penso, estou trazendo a reflexão aqui, não seria melhor que o Fluminense estivesse fora de repente de uma Copa do Brasil? Ou se realmente falasse, olha, o brasileiro, nós não vamos brigar e ficasse realmente entre Copa do Brasil e Copa Libertadores da América? Não sei, eu acho que são algumas opções. Claro, a gente quer sempre ver o Fluminense brigando por todas as competições, na parte de cima da tabela, chegando o mais longe possível em todas elas e, se possível, batendo o campeão, que é o mais importante no final de tudo.
Só que será que temos elenco para isso? Eu acho que a gente está chegando num momento da temporada onde as decisões começam a acontecer, times que disputam três competições começam a disputar duas, às vezes somente uma, e a gente não quer isso para o Fluminense. A gente quer que o Fluminense continue no caminho das glórias, continue na trajetória buscando mais títulos ao término da temporada. Só que o mês de maio cobrou um preço muito grande. Lesionaram Marcelo, Keno e também Alexander. Felipe Melo também ficou fora um tempinho, mas pouca coisa. Samuel Xavier, em outro momento, também sentiu lesão. Então são algumas lesões que vêm minando o trabalho do Fernando Diniz. O Diniz, nesse jogo contra o Corinthians, que foi o último revés que o Fluminense teve, o Fernando Diniz não conseguiu repetir mais uma vez, pela 10ª vez seguida, a sua escalação do time titular. Então é um momento de muita preocupação, mas eu acho que o Fluminense tem caminhos, tem meios para deixar isso de lado e voltar ao rumo. Eu acho que o Fernando Diniz tem que priorizar. O que é prioridade, Fernando Diniz? É Libertadores? É Copa do Brasil? Ou é Campeonato Brasileiro? Você tem que deixar isso claro, porque não tem como o Fluminense disputar as três competições com o mesmo time. O time titular do Fluminense não consegue fazer isso hoje, tá, minha rapaziada? Amanhã ou depois o Fluminense pode jogar todas as partidas e ganhar todas com o mesmo time? Pode, futebol é isso. Futebol é a oscilação mesmo. Futebol, uma hora tá muito bem, outra hora tá muito mal, e é o que vem acontecendo com o Fluminense. Hoje estamos muito mal. Mas eu acho que o Fernando Diniz primeiro tem que deixar claro qual é o principal objetivo. Minha opinião, o principal objetivo é Libertadores e é não se afastar da parte de cima da tabela do Brasileirão. Copa do Brasil também é importante? 1000 a 0 a Copa do Brasil ser importante. Concordo que é. Mas de repente, passou esse jogo agora, do meio de semana, tem que ir com o time principal, com o que tem de melhor, lógico, porque é um clássico. Mas eu acho que passou esse meio de semana, eu acho que o Fernando Diniz vai começar a ter mais uma clareza do que ele vai estar fazendo, do que ele vai estar aprontando para o Fluminense na temporada. Eu acho que Xerém tem grandes valores, tem ótimos atletas que podem surgir e resolver algumas lacunas que ficam pendentes nesse elenco. E por que eu digo isso? Porque o Fluminense está num momento que o fôlego tá baixo. Tem que botar os moleques para jogar, pô. Tem que botar alguém para renovar esse fôlego. Por que que não bota o Isaac no ataque para jogar ali pela ponta? Por que que não bota o Isaac? Por que que não traz um Edinho para jogar de segundo volante e deixa o Lima mais à frente, como ele tinha feito no primeiro momento da lesão do Keno? Sei lá, são várias possibilidades, são várias opções. Por que que em vez de improvisar o Guga, não dá oportunidade pro Jefté, não dá oportunidade pro Esquerdinha? Se for para continuar errando, que pelo menos sejam erros diferentes, que não cometa os mesmos erros para que o Fluminense consiga voltar a vencer. O mais importante hoje é vencer. Depois a gente pensa em voltar a ter aquele desempenho de controlar a partida. Só que a gente conhece o Fernando Diniz, a gente conhece a teimosia dele, é um excelente treinador. Para mim, o melhor brasileiro hoje treinando é o Fernando Diniz. Só que ele precisa priorizar. Diniz, escolha a sua prioridade, transmita a informação de qual é a sua prioridade, para que a torcida também entenda e possa cobrar o que tem que ser cobrado. Porque hoje a torcida está muito irritada, a gente quer uma resposta dentro de campo, e essa resposta tem que vir do time que você comanda hoje, Fernando Diniz. Se você confia nesses caras, faça com que essa confiança entre em campo e que a gente volte a vencer partidas. Porque se perder quinta-feira, meu irmão, não tenha dúvida, Diniz, a cobrança vai triplicar do que vem acontecendo hoje, porque ganhar Fla-Flu é mais do que normal e nós não queremos saber de derrota. Então quero saber de vocês. Deixa no comentário o que vocês estão achando desse momento do Fluminense, quais as possíveis soluções para o nosso tricolor. Muito obrigado por ter ficado com a gente até o final do vídeo. Não esquece de se inscrever caso não seja inscrito, curtir, compartilhar o nosso vídeo com todo mundo. Compartilha, minha rapaziada, compartilha o nosso vídeo com geral, que é muito importante. Saudações tricolores, o céu é o limite para o Fluminense. Tamo junto e que na quinta-feira vença o Fluminense, lógico.